senhorinha do lado, ressuscitada, né? Falando, não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Quantos desenhariam essa segunda opção? Ninguém, nem mesmo eu. Então, queridos, hoje, na nossa sala, a gente precisa redefinir o que é amar. Para eu saber como amar, antes de tudo, o que é amar? Mas essa definição, hoje, a gente vê séries, filmes, Instagram. Em todos os lugares, a gente vê pessoas querendo definir o que é amor. Mas a gente precisa, em primeiro lugar, entender... Em primeiro lugar da nossa aula, a gente vai passar por esses três pontos. O que não é amor? À luz da Bíblia. Afinal, a gente está numa escola bíblica dominical. É daqui que emana todos os nossos princípios e falas. E em segundo lugar, o que é amor à luz da Bíblia? Mas em terceiro lugar, como que eu amo no dia a dia? Como que eu aplico esse amor? Então essa vai ser a nossa viagem hoje. A gente vai passar por esses três pontos pela graça do Senhor. Então, em primeiro lugar, queridos, o que não é amor à luz da Bíblia? A gente poderia aí falar de várias coisas, mas eu estabeleci três pontos para a gente definir o que não é amor à luz da Bíblia. Em primeiro lugar, amor à luz da Bíblia não é apenas sentimento. Hoje, nas séries, quando a gente vê o amor, né, a resolução de conflito é tão fácil nos filmes. O amor, o que a gente sempre olha nos filmes e nos casais e aí a gente vê o amor hoje para o mundo, né? São corações, borboleta no estômago, as mãos suando, ou muitas das vezes eu preciso achar a minha alma gêmea, a tampa da minha panela. Outros dizem o encaixe perfeito, ou seja, para o mundo... Tá funcionando? Para o mundo hoje, o problema sou eu, né? Estou com um negócio aqui embaixo. Então, para o mundo hoje, é duas pessoas extremamente perfeitas se relacionando. Mas os filmes também nos estimulam isso, porque muitas vezes a gente vai dizer que amor é só quando meu marido me leva para jantar, quando eu ganho ali um café da manhã na minha cama. E não estou falando que isso não é amor. Mas o que está escrito ali não é apenas isso, é sobre algo muito maior. Porque quando a gente olha biblicamente, queridos, não é uma junção muitas vezes de compatíveis. Pelo contrário, às vezes são dois bem diferentes. Mas, biblicamente, é uma união de pecadores. E aí são dois pecadores, muitas vezes diferentes, mas ambos agora vivem para agradar ao Senhor, para Cristo. E aí, juntos, pelo poder do Espírito Santo, eles vão alcançando a maturidade, alcançando o amor pela graça de Deus. Não é sobre alma gêmea. Muitas vezes é sobre dois muito diferentes. Pecadores, mas pecadores salvos pela graça. E isso muda todas as coisas. Então, gente, o amor bíblico não é só sobre jantar à luz de velas. É sobre entregar a própria vida. É sobre algo muito mais sublime. E aí, nós também, além de ver que o amor bíblico não é só sentimento, outra coisa que eu acho que a gente corre o risco numa sala de casais, a gente vai tendo diversas aulas, diversos assuntos, né? E aí a gente vai pensando, ah, então eu preciso fazer isso, isso, aquilo, eu preciso deixar. Mas eu fiquei pensando que a gente corre o risco de tender para um legalismo, estabelecer somente regras por si só. E aí, amar biblicamente não é só sobre cumprir um checklist. Por quê? A gente vai ver, e eu separei aqui um texto de Colossenses, que eu gosto demais, que ele vai dizer bem assim, Colossenses capítulo 3, de 1 a 3. Eu vou ler aqui, quem quiser abrir, fica à vontade, mas diz assim, portanto, se vocês foram ressuscitados com Cristo, ele vai dizer, buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive assentado à direita de Deus. Aí ele diz, pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra, porque vocês morreram e a vossa vida está oculta juntamente com Cristo. E aí ele vai dizer, em primeiro lugar, vocês agora estão ressuscitados com Cristo, agora vocês não pensam e buscam as coisas dessa terra, agora é as coisas do alto. E aí depois, lá nos versículos de 12 a 14, ele vai dizer, revesti-vos como eleitos de Deus,
santos, amados, de ternos afetos de misericórdia, bondade, humildade, mansidão, longanimidade, suportando uns aos outros, perdoando. E aí ele vai dizer como o Senhor vos perdoou. E aí ele vai dizer no finalzinho, versículo 14, acima de tudo isso, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. Então, não é um checklist. É porque agora eu tenho um novo coração, eu compreendi o evangelho no meu coração, eu vou ter um comportamento totalmente diferente. Não é só um comportamento, eu vou amar, eu vou falar, porque a gente não consegue. Porque se o nosso coração não experimentar essa transformação do evangelho, eu não mudo a raiz da minha árvore. E aí os frutos continuam sendo podres. No aconselhamento bíblico eu gosto de falar que quando não tem mudança de coração, pensa uma árvore que tem maçã. Não quero mais que ela produza maçã. Quero que ela produza uva. Adianta eu tirar uma maçã, amarrar com uma cordinha a uva? Não. Que a uva vai secar. E o que é que vai voltar a aparecer? Maçã. Precisa mudar o que para aquela árvore produzir uva? A raiz. Da mesma forma, não é sobre checklist, é sobre mudança de coração que produz frutos diferentes dentro da nossa casa. Fechou. E aí o próximo, que não é amor, esse é famoso. Não é preciso se amar primeiro para então amar o outro. Esse a gente escuta demais. Baseado em Mateus 22, de 36 a 40, quando Jesus fala lá, né, dos dois grandes mandamentos. Quais são? Amar a Deus sobre todas as coisas, né, sobre de todo o coração, de toda a tua alma, de todo o entendimento. Este é o primeiro e grande mandamento. Mas logo em seguida, o que é que Jesus fala em Mateus 22? O segundo semelhante a este é amarás o teu próximo como a ti mesmo. E aí muitas vezes a gente pode extrair dali um terceiro mandamento. Beleza, tem que amar a Deus, tem que amar ao próximo, mas antes de tudo eu preciso me amar. E hoje o humanismo está a todo vapor no mundo. Se ame, você merece. Você no centro, tira Cristo e você no centro. E aí o mundo passa a girar. Se o seu marido não te satisfaz mais, está te dando muito trabalho, você sai desse casamento e vai ser feliz, você. E então, queridos, nesse terceiro ponto, a gente não precisa se amar para então amar o outro. O que esse texto ele quer nos ensinar? Que naturalmente eu já me amo. E aí eu gosto desse desenho também para ilustrar quando eu trabalho no aconselhamento bíblico, que é o seguinte: criação. Deus, ele nos criou, esse primeiro homenzinho aí, todo feliz, ele nos criou para três coisas. Para cuidar da natureza, certo? Para amar o meu próximo e para adorar a Deus. Amar a Deus, criação. Tava tudo, ó, joia. Mas aí o pecado entrou no mundo. O que houve? A partir de agora, eu não cuido mais da natureza. Jogo lixo no chão, desmatamento para construir prédio para eu morar, e aí vai tantas coisas. Com o meu próximo, conflito, guerra, é a minha opinião, é eu que tenho que vencer, é eu no centro, né? E quanto a Deus, não quero saber de adorar a Deus. Eu até falo que eu adoro a Deus, mas a minha vida não demonstra essa crença. E aí nós vemos que eu deixo de adorar a Deus e eu passo a me adorar, ou eu adoro coisas ou pessoas. Por isso que muitas vezes, quando eu adoro o meu próprio cônjuge, ele é o meu ídolo, eu entro em conflito com ele todos os dias. Porque eu estou procurando nele uma satisfação de perfeição que só Deus pode me dar. E aí, esse é o grande ponto, desse terceiro ponto que eu coloquei ali, que eu não preciso me amar para então amar outro, porque com a queda, queridos, naturalmente eu já me amo. Querem ver exemplos? Quando a gente está no restaurante morrendo de fome, e é ceia que está passando lá, e aí você fica feliz é quando? Quando é a ceia do outro, olha que alegria, tadinho, estava morrendo de fome, e chegou a vez dele, que alegria! Não, é
eu não fico, não sei se é diferente de mim, né? Mas eu fico feliz quando a minha cena, não importa se o outro tava 3 dias sem comer, se ele tava sonhando, chegou a minha cena. Outro exemplo, festa de aniversário. A mulher cortou os bolos lá na mesa, né? A mãe do menino que tava fazendo aniversário, colocou brigadeiro e tal, naquele pratinho. Qual o pratinho que você escolhe pra você? Ah, eu vou escolher esse daqui, mas, né, sem cereja, sem morango, sem muito chocolate, para deixar para o outro. Não. Eu, pelo menos, mesmo sendo nutricionista, eu escolho o que tem mais chocolate, se for amargo, melhor ainda, o morango, a gente quer o melhor para o outro? Não, para mim. Olha para uma criança de 2 anos, você nunca ensinou ela a brigar pelos seus próprios brinquedos. Já tá no coração dela. Ela acabou de ganhar um presente. O outro chega lá pra pegar. Não! É meu, é birra. Tá no coração se amar. Após a queda, infelizmente. É essa a nossa tendência. E aí, na Bíblia você nunca vai encontrar. Eu nunca achei. Se achar, você me mostra. Um versículo se ame. Biblicamente é só negue-se. Vocês se lembram de Mateus 16, que diz, então, Jesus disse aos seus discípulos, se alguém quer vir após mim, ame-se, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. E aí diz o texto, porquanto quem quiser salvar a sua vida, perdê-la, mas quem perder a vida por minha causa, acha-la. Para o crente, é na morte que a gente tem vida. Para o mundo, quando você viver para você, aí você tem vida. Só que, lembra de Provérbios que diz que há caminhos que parecem de vida, mas ao final são de morte. E é exatamente isso, né? Então, se amar não é a solução para amar o outro. Biblicamente, isso é uma barreira, porque a gente se enraiza ali no egoísmo. Então, aplicando tudo isso no casamento, nos nossos relacionamentos, ao invés da gente ficar pensando, como que eu posso receber amor? Como que meu marido poderia me amar mais? Ah, lavando a louça, fazendo isso, aquilo outro. Por que que eu não penso? Como que eu posso demonstrar mais amor? Tiro meu eu de cena e agora minha missão é servir ao próximo para glorificar a Deus. Muda todas as coisas. Fechou. Primeiro ponto, entendido o que não é amor. A gente poderia explorar mais inúmeras coisas, mas nosso tempo não nos permite. Definimos o que não é amor. Agora a gente vai definir o que é amor. E aí eu peço que vocês abram suas Bíblias. Em 1 João, capítulo 4. Versos de 7 a 21. Everson, você está perto da câmera, você pode ler bem alto para nós? 1 João 4, 21. Então pode ir. Gente, presta bastante atenção, 7 a 21. Amados, amemo-nos uns aos outros, porque o amor procede de Deus. E todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Vou começar de novo. Amados, amemo-nos uns aos outros, porque o amor procede de Deus. E todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus, pois Deus é amor. Nisto se manifestou o amor de Deus em nós, em haver Deus enviado o seu Filho unigênito ao mundo, para vivermos por meio dele. Nisto consiste o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que ele nos amou e enviou seu Filho como propiciação pelos nossos pecados. Amados, se Deus de tal maneira nos amou, devemos nós também amar uns aos outros. Ninguém jamais viu a Deus. Se amarmos uns aos outros, Deus permanece em nós, e o seu amor é em nós aperfeiçoado. Nisto conhecemos que permanecemos nele, e ele em nós, em que nos deu do seu Espírito. E nós temos visto
testemunhamos que o Pai enviou o seu Filho como Salvador do mundo. Aquele que confessar que Jesus é o Filho de Deus, Deus permanece nele e ele em Deus. Nós conhecemos e cremos no amor de Deus, no amor que Deus tem por nós. Deus é amor, e aquele que permanece no amor permanece em Deus e Deus nele. Nisto é em nós aperfeiçoado o amor, para que no dia do juízo mantenhamos confiança, pois segundo ele é, também nós somos neste mundo. No amor não existe medo, antes o perfeito amor lança fora o medo. Ora, o medo produz tormento, logo aquele que teme não é aperfeiçoado no amor. Nós amamos porque ele nos amou primeiro. Se alguém disser, ama a Deus e odiar a seu irmão, é mentiroso. Pois aquele que não ama seu irmão, a quem vê, não pode amar a Deus, a quem não vê. Ora, temos da parte dele este mandamento, que aquele que ama a Deus, ame também a seu irmão. Amém. Queridos, deixa esse texto aberto aí, é nele que a gente vai caminhar durante a outra metade da aula. E queridos, então agora definindo o que é amor. A melhor definição não está no Google, não está em Shakespeare, está nas Escrituras. E é nela que a gente vai caminhar para definir. Em primeiro lugar, definindo essa questão do amor, a gente precisa ver nesse texto aí, mostra a origem do amor. Olhem o versículo 7, não fechem a Bíblia, a gente vai ficar caminhando nesse texto. Olha o versículo 7 que diz aí na metade dele, amemos porque o amor procede de Deus. Olhem o versículo 8, Deus é amor. Olhem o versículo 16, na metadinha diz, Deus é amor. Olhem o 19, nós amamos porque ele nos amou primeiro. Origem do amor. Da onde que vem o amor? Do próprio Deus. Não tem como dissociar Deus de amor. É justiça? É também, mas também é amor de forma perfeita, equilibrada e sábia. Então, nós precisamos entender isso, que pense aí uma cachoeira que fica jorrando o dia inteiro. Água, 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 é Deus. Amor, amor, graça, graça. E Carlitos falou na aula passada que o Senhor Deus fez uma aliança eterna. É um amor eterno, que não muda, que não varia, porque ele está alicerçado em Jesus. É um amor sólido. Então, a origem é o próprio Deus. E aí, uma aplicação. Quero ser uma pessoa mais amável? De onde que eu tenho que ficar perto? Da fonte que jorra amor, do próprio Deus. Se eu me afasto de Deus e vivo para mim mesma, eu não vou ser uma pessoa amável. Pelo contrário, eu só vou me amar, e esse caminho é o caminho de morte. Origem do amor é o próprio Deus. Mas em segundo lugar, qual que é o propósito? Para que dar uma aula dessa sobre amar? Para que amar? Por que permanecer casado? Por que se relacionar? E aí o Carlitos também falou na primeira aula dele. Porque ele falou até o versículo de Romanos 11, 36, porque dele, por ele e para ele são todas as coisas, a glória, pois, a ele eternamente. Amém. Ou seja, por que eu preciso amar? Para a glória de Deus. Não é para me fazer feliz, não é para fazer o outro feliz, é para a glória de Deus. E aí quando a gente olha Gênesis 11, 1:28, quando Deus cria Adão e Eva, e aí ele fala assim, eu abençoo vocês e agora vocês sejam fecundos e multipliquem-se. E aí eu estou tendo uma aula de missiologia e aí um pastor falou um negócio que mexia demais com a minha cabeça, eu nunca tinha pensado assim, que Deus, ele criou ali Adão e Eva com um propósito, refletir a glória de Deus. E aí, Deus vai dando para as famílias filhos, ou não tem condição de ter filhos, Ana. Podemos adotar, ou podemos ter filhos também na fé, filhos espirituais, discipular homens e mulheres. E aí, quando eu vou transmitindo isso para o outro, outra pessoa que agora vive para a glória de Deus. Vou criando um menino ali, pela graça de Deus, para ele ser refletor da glória de Deus. Meu filho cresce, e aí agora ele vai morar em outra cidade. Uma cidade que está em trevas, qual que é a função dele chegar lá? Glória de Deus. E aí pensa, se todos os crentes parassem de pensar na sua própria glória, e pensar, eu estou aqui para refletir a glória de Deus. No trabalho está em trevas, o que, é que eu sou? Lá quando eu chego, glória de Deus. Minha mãe me criou, criou minha irmã que agora está lá no sul. O que, é que ela está refletindo lá?
glória de Deus. Eu estou refletindo na minha rua, glória de Deus. Olhem como isso muda a nossa perspectiva. Por que que eu vou amar pessoas? Por que que eu vou amar meu cônjuge? Para glória de Deus. E aí, olhem o versículo 12 desse texto que a gente leu. O comecinho diz assim: ninguém jamais viu a Deus. Se amarmos uns aos outros, Deus permanece em nós e o seu amor é em nós aperfeiçoado. E aí um estudioso sobre esse texto que eu estava lendo diz que ninguém jamais viu a Deus, no sentido de que hoje a gente não consegue ver a Deus com os nossos olhos. Mas quando eu amo o próximo, quando eu amo o meu cônjuge, quando eu amo pessoas, as pessoas veem o próprio Deus em mim. Porque se eu dou conta de amar o outro, é porque eu entendi, pela graça de Deus, o amor do próprio Deus. Ana, mas e pessoas que não creem em Cristo e conseguem amar? Graça comum, ou às vezes motivações erradas, mas a gente está aqui falando sobre esse texto que, na minha casa, eu posso ser uma refletora de que Deus existe, impactada pelo tamanho do amor que Deus nos deu. E uma vez eu li um livro do T. Keller e ele fala que, para o mundo hoje, estar casado é game over. Mas nós, como crentes, nós temos que fazer, vamos dizer assim, o filme, a vitrine de que estar casado com Jesus, o casamento com Jesus é algo maravilhoso. O casamento pode ser extraordinário, porque tem Jesus naquele casamento. Então, nós, crentes, deveríamos ser para o mundo vitrine que o casamento é muito bom. É um pecador? Eu sou pecador. É, mas tem Cristo. E aí resolve todos os problemas. O alvo é a glória de Deus. Fechou. Então, gente, em terceiro lugar, eu pensei daí pra gente pensar também sobre o padrão do amor. Entendemos a origem, entendemos o propósito, mas o padrão. Olhem comigo aí versículo 9, que vai dizer: nisto se manifestou o amor de Deus em nós, em haver Deus enviado seu filho unigênito ao mundo para vivermos nele. Olhem o verso 10. Nisto consiste o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas que ele nos amou e enviou o seu filho como propiciação pelos nossos pecados. Olhem o versículo 14. E nós temos visto e testemunhamos que o Pai enviou o seu filho como salvador do mundo. Aqui nós temos um padrão. E a gente vai olhar outros versículos antes de ver como que é esse padrão. Olhem aí esse texto de João 3,16. Vamos dizer juntos? 1, 2, 3. Porque Deus amou ao mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Olhem de novo o padrão. Lá no de João, ele ama e envia o que ele tem de mais precioso, Jesus. E aqui, Deus amou, o que que ele faz? Deu o quê? Um pouquinho de tempo? O que ele tinha de mais precioso? O seu único filho. Continuando, olhem esse outro texto de Efésios. E andai em amor, como também Cristo vos amou. E ficou deitado, amou e ficou deitado no sofá? Deixa esse povo correr lá. Não. E entregou. Entregou a si mesmo por nós em oferta e sacrifício, cheiro suave. Eu gosto desse andar em amor, que a gente vê que é algo contínuo, é todo dia. Ama de novo, é de novo. E é algo diário, todo dia e contínuo. Vai, ama. Até Deus me dar vida nessa terra, é amando. É diário, é contínuo. Mas hoje não está merecendo, não. É por graça. Você também não. E aí, é essa a caminhada do crente, deveria ser, né? E aí, outro texto que ele vai dizer aí em Gálatas. Porque eu, pela lei, estou morto para a lei, para viver para Deus. Já estou crucificado com Cristo e vivo, não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora eu vivo na carne, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou. De novo, vocês estão vendo? O padrão é sempre o mesmo. Ele ama e entrega. Ama e envia. Outro texto que muito aí falado, né, na nossa sala, Efésios 5, de 25 a 27. Maridos, amai a vossa mulher, como também Cristo amou e entregou a si mesmo. E aí o texto continua. E aí um que é tenso de viver, né?
Então ele vai dizer, mas Deus prova o seu próprio amor para conosco pelo fato de ter Cristo morrido por nós, como disse o Carlos semana passada, fofinhos? Não, sendo nós ainda pecadores. Então a gente estava andando contra Deus, não tinha coisas que faziam ele se inclinar por nós e ele decide amar. E pensando nesse texto, a gente muitas vezes só quer amar pessoas ou no dia que o nosso cônjuge está mais amável, mais doce. E quando a gente vive dessa forma, a gente está olhando pouco para a cruz e pouco para nós mesmos. Porque foi uma, a gente começa a se achar demais, eu sou boa demais, mas se a gente vai para as escrituras, a gente estava morto nos nossos delitos e pecados, tantos textos que vai nos lembrar de quem nós éramos, né? E aí um pregador que eu escutei dizia assim, o amor de Deus, ele é sempre sobrenatural, um milagre e a última coisa que merecemos. E essa frase eu achei muito forte, diz assim, Deus não nos ama porque nós somos valiosos. Nós somos valiosos porque Deus nos ama. É isso, está externo a nós esse valor vindo do próprio Deus quando ele nos olha com o amor que agora ele tem pelo próprio Cristo. Então, é esse amor de Deus que não é por algo que a gente faz, porque ele nos ama antes da fundação do mundo, ele decretou nos amar. Antes que a gente fizesse boas obras ou não, estava decretado na eternidade. No tribunal divino já estava lá, eu vou amar essa pessoa, mesmo ela não merecendo. Então, queridos, o padrão bíblico de amor é exatamente esse, é ação. Eu amo e eu faço algo. E eu, como o próprio Deus, eu faço o que tem o melhor, que é o meu próprio filho, para morrer por esses pecadores que agora são salvos pela graça. Sabe o que me chama a atenção? Foi o ofendido. O ofendido que veio ao nosso encontro. O próprio Deus, ele deu uma ordem, não era para fazer isso, e vai lá e faz ao contrário. O que foi ofendido veio aqui, ó, o meio de salvar. Olha como isso muda o nosso viver diário dentro da nossa própria casa. Ana, mas foi ele! Foi ele contra mim! Olha para a cruz, foi você! Então não tem o porquê a gente ficar buscando essa justiça. Só olha para a cruz. É mais fácil perdoar, é mais fácil andar a segunda milha, é mais fácil dar outra face. Quanto mais a gente olhar para a cruz, mais fácil a gente amar como o Senhor nos amou. Beleza. Em quarto lugar, o nosso chamado não é só ficar vislumbrando esse amor bonito. É viver. Imitar o padrão de amor. E aí, vamos para o nosso texto de novo. Versículo 7, ele vai nos dizer o seguinte. Amemo-nos uns aos outros, porque o amor procede de Deus, como a gente já conversou. Versículo 11. Amados, se Deus de tal maneira nos amou, devemos nós também amar uns aos outros. Verso 16. E nós conhecemos e cremos no amor que Deus tem por nós. Deus é amor, e aquele que permanece no amor, permanece em Deus. E aí ele vai, versículo 21 também, olha que forte. Ora, temos a parte de dele este mandamento, que aquele que ama a Deus, ame também ao seu irmão. Ou seja, fomos amados? Agora que a gente foi amado, a gente tem que ter um novo procedimento. Por quê, Ana? Por duas coisas, e o Carlos falou sobre isso semana passada também. O primeiro, ingratidão. A gente fica constrangido. É um amor que mudou o rumo da minha eternidade. Ia ser uma eternidade de tormento eterno, debaixo da ira santa de Deus, mudou o rumo. Pela graça somente, não por obras, né? Dom de Deus. Então, mudou. Então, por graça, em primeiro lugar, eu devo buscar imitar esse amor, mas também, em segundo lugar, pelo fato de agora eu sou filha de Deus. E todos aqui, eu tenho certeza, no DNA de vocês, vocês têm características do pai e da mãe de vocês. É uma cor de cabelo, é um olho e também o jeito também. Porque eu sou filha do meu pai e da minha mãe. Está no gene. Deveria estar no nosso gene espiritual o fato de eu ser filha de Deus. Ué, por que que eu fiz isso e ela está agindo assim? Ontem eu falei que ia fazer aquilo, não fiz nada, fiquei com preguiça, não fiz. E hoje ela fez todo ao contrário. Ela não me tratou de forma indiferente. Por quê? Porque eu sou filha.
isso muda tudo o que eu faço. Aí eu vou falar, ah, não é porque eu sou boa, não. É porque eu sou filha de Deus. E agora o meu procedimento é totalmente diferente. Então, o fato de ser filha de Deus deveria também me gerar essa busca pela imitação. E aí, um outro texto que eu gosto demais da conta, Filipenses, capítulo 2, que ele vai dizer, né? Nada façais por contenda ou por vanglória, mas por humildade. Considerando a mim superior? Não, o outro. Não atente cada um para o que é propriamente seu, mas cada qual também para o que é dos outros. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Que sendo Deus, ele assume a forma de servo e fazendo-se semelhante, né, ao próprio homem e achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte e morte de cruz. O próprio Deus não precisava ter vindo nesse mundo, mas ele se faz servo. Então, isso tudo a gente deveria tirar o nosso eu, e agora a prioridade de forma superior não é a minha vontade, é a vontade do outro para a glória de Deus. E aí, queridos, pensando sobre isso tudo, eu encontrei uma definição dura de viver, bem dura. Mas, que eu gostei muito de um livro do Paul Tripp, que é O Que Você Esperava, e ele define amor da seguinte forma, baseado nas escrituras. Amor é estar disposto a se sacrificar pelo bem de outra pessoa, sem exigir reciprocidade ou que a pessoa seja merecedora dele. Duro, né? Agora é bonito falar, mas lá dentro de casa, numa terça-feira, é só pela graça de Deus. Queridos, e aí a gente vai conversar sobre essa definição dele. Então, em primeiro lugar aí, vamos caminhando por ela, no rosinha aí, amor é estar disposto. Quando eu pensei em estar disposto, eu lembrei de Jesus. Jesus, em João 10, ele vai dizer, ninguém tira minha vida de mim, pelo contrário, eu espontaneamente dou. Não estava lá falando para Jesus, ah, não, espontaneamente. Jesus decidiu obedecer. E Jesus ali na cruz, eu fico imaginando que não era um amor romântico que Jesus... Ai, que delícia. Nossa, que delícia essa cruz. Que delícia o sangue caindo da minha... Que delícia. Não, Jesus, ele decide obedecer. É uma disposição de obedecer a Deus, de agradar o próprio Deus. Não é sentimento somente, né? É obediência, obediência. E aí, pensando sobre isso, quando eu converso nos aconselhamentos, eu gosto muito desse trenzinho. Que ele vai falar o seguinte, que a locomotiva, vocês concordam comigo, que o que, que movimenta o trem? A locomotiva ou os vagões? A locomotiva. Os vagões só vão tic-tic-tic seguindo onde que a locomotiva está andando. A locomotiva do crente, o que, que deveria ser? A nossa obediência. Não são os meus sentimentos que me movem a agir, a amar. Não é, ah, hoje eu estou com vontade de amar esse homem, essa mulher. Não. A Bíblia manda. Amarás o teu próximo. Amará é obedecer. Deus me dá vontade, me dá desejo. Obediência. E os vagões, que são sentimentos, ações, elas só vão seguindo o que eu decido obedecer. E aí está. Se a minha locomotiva, ela se movimenta de acordo com o que eu acho, com o que eu sinto, vai dar ruim. Mas a minha locomotiva, a minha obediência precisa estar pautada onde? Na palavra de Deus, porque ela que é a verdade, ela que não muda. E depois, quando eu decido obedecer pela graça de Deus, eu vou ter ações sábias e comportamentos bondosos. E também... logo em seguida ali, sentimentos totalmente diferentes, de alegria. Então, na hora, dói. Deus, hoje eu não estou com força para amar, não. Hoje está difícil, mas Deus me dá força. Me dá força. E é da dependência, é na graça de Deus. E você decide obedecer. Quantas vezes, né, eu tenho um filho pequenininho, ele é bem madrugador. Então, esses dias, feriadão, 5 horas da manhã. Não estava com vontade, não. Minha vontade era ficar na cama, né? Ele gritou lá, mamãe, quero você. Minha vontade era gritar, e eu não quero, não. Eu quero a minha cama, né? Mas o que, que me move a levantar da cama? Eu sou serva. Eu não vivo mais pra mim. Eu não durmo mais o tanto de hora que eu quero. Eu não faço mais ficar lendo meus livros. Não, acabou. É servir. Agora é viver o que você leu, né? Então é isso, porque o que me movimenta não são meus sentimentos. A hora de perdoar. Não tô com vontade, não.
foi duro demais. Do jeito que ele falou, ela falou, não, ele alterou a voz. Não. A Bíblia manda. A Bíblia. E é mesmo sem vontade. Deus, não tem vontade de perdoar, mas eu decido, essa decisão, estar disposto a obedecer pela fé. Muitas vezes não por vista, é por fé que a gente obedece. Fé nessa palavra que de fato não muda, né? E aí a Martha Peace tem uma frase que diz: ainda que o meu marido não retribua o meu amor ou a minha esposa, amar deve ser a escolha do cônjuge por causa do mandamento de Cristo. Por causa do mandamento de Cristo. Então é uma escolha ativa na dependência do Espírito Santo, mesmo que a gente não esteja inclinado para amar. Porque após a queda, a nossa inclinação não é amar o outro e a Deus. E aí, até lembrando, né, de um diácono que eu fui visitar, eu tenho bastante intimidade com eles. E a esposa tinha tido um dia bem atarefado, mas ela queria fazer um lanche para mim. E aí, mas a minha reunião era com ela só, né? E aí o homem tinha chegado do trabalho, estava tendo o tempo do sofá, biblicamente, muitas das vezes, o tempo pro eu dele, né? E aí, estava lá, sentado no sofá, e a esposa já tinha falado uma vez, duas, três, você pode fazer um ovo, que o seu é muito bom. Ela deu uma, né, amenizada para estimular o homem a fazer, você pode ir lá fazer, e o homem lá. Até a hora que ela deu uma aumentadinha de voz, né, e aí, você pode fazer um ovo. E aí, eu, como eu sou muito amiga do casal, né, eu falei, fulano, você é diácono, é dentro de casa também. Né? Porque muitas vezes a gente tem essa disposição para servir quando a gente tem cargos na igreja somente. Mas o servir também é fazendo um ovo com a esposa. Também a esposa falando de um modo mais sábio, que encoraja, ao invés de só ficar alfinetando o homem. Né? Então, tudo isso, a minha boca está servindo a Deus, a minha boca é para a glória de Deus. E aí a gente teve uma conversa bem legal sobre exatamente isso, que muitas vezes a gente perde de percepção que o serviço a Deus é também no nossa vida um culto. O momento de adoração da nossa vida não é as horinhas que a gente passa aqui no domingo. É 24 horas por 7 dias na semana. E a quem, né, que a gente está dando o culto na nossa vida. E aí, continuando a nossa definição, então, além de estar disposto, é se sacrificar. Então, o amor é sacrifício. Olhe para a cruz. Olha para a cruz. Não tem limite, é o tempo todo, até a morte. É se desgastando para que a glória de Deus. A glória. Não é um desgaste secando gelo. Não, é para a glória de Deus. O Senhor está vendo. Tudo isso muda a percepção do porquê que eu me sacrifico, né? E aí, de fato, nesse sacrificar, muitas vezes a gente queria fazer algo, mas fulano queria de outro jeito. E aí eu me sacrifico pelo outro. Eu podia estar descansando agora, mas o outro quer fazer. E aí a gente vai, ó, se sacrificando no dia a dia. E aí muitas vezes a gente pode pensar, mas eu já fiz demais. Hoje eu fiz mais que ele. E a gente começa a pesar isso na nossa balança do eu, né? E aí a gente olha para Cristo de novo. Ele fez o que? Ele deu a vida por nós. E sempre no meu dia a dia que eu acho que eu fiz demais, que eu começo a me encher de justiça, eu penso o seguinte: quando eu chego num restaurante e eu falo pro garçom, moço, você pode vir aqui, por favor? Quero fazer um pedido. Pensa se esse restaurante ou esse garçom senta na poltrona. Minha filha, não vou aí, não. Se você quiser, você vem aqui. Não, não vou anotar esse pedido, não. Não vou lá. Não, não. Você tá vendo que não cola? Porque qual que é a função do garçom ali no restaurante? É servir, é anotar meu pedido, é levar lá pro cozinheiro, é trazer aquele prato quentinho, não é? E aí eu penso sobre mim. Eu sou uma serva. Olha o texto de Filipenses que a gente leu. Tem de vós o mesmo sentimento que houve também em... Eu sou serva. Por que eu tô achando que eu tô fazendo demais? Isso isenta do meu marido ou da minha esposa ter as suas responsabilidades? Não, mas às vezes a gente precisa ir lá no fundo do nosso coração para sondar as nossas motivações. Porque às vezes a gente, o marido chega em casa ou a esposa também, juntos eles dão. Hoje para mim foi mais pesado. E a gente pesa ali naquela balança, se enche de justiça, vira mágoa porque você queria que o homem fizesse isso, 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 ou a mulher aquilo, aquilo, aquilo. E aí, caos. Agora, pensa a diferença se ambos chegassem tendo essa mentalidade. Eu sou serva.
eu sou servo. Tudo muda. Até o clima dentro de casa muda com essa mentalidade, né? E um pregador, ele fala que a gente deveria se exaurir pelo reino de Deus. Ana, mas eu tô cansado. Eu tô cansada. Cristo é o nosso descanso. Quantos já voltaram de férias cansados? Férias também cansa. Então a gente vai achando que é comer o pote de sorvete que vai... Nossa, depois de um dia daqueles, fico fazendo isso, agora sim eu vou encontrar as coisas. Não, é quando ele me servir. E aí eu vou convivendo com algumas pessoas, mulheres, homens, né? E o marido ou a esposa faz muito, só que nunca está suficiente. Sempre eu estou reclamando, sempre estou cansado, porque o nosso descanso vem do Senhor. O nosso chamado é para essa questão de ser servo. E aí, continuando a nossa definição, pelo bem do outro. Então, eu me sacrifico pelo outro. Não é para mim mesmo. Só que vocês concordam comigo que para eu me sacrificar pelo outro, eu preciso saber o que, que o outro gosta. Eu preciso ouvir para saber se ele está cansado ou não. Eu preciso demandar tempo me sacrificando ouvindo o outro. E aí eu fiquei pensando sobre essas questões que muitas vezes a mulher também, ela quer que o homem adivinhe as coisas, né? E aí, se ele não faz como ela pensou na cabeça dela, ela fica magoada. Não seria mais fácil, primeiro, o homem se interessar. Ô, querido, você gosta de comer aonde? Você gosta do café assim ou assim? Você se interessando. É pelo bem do outro. E aí, a esposa também, ao invés de ficar supondo que o homem entenda aquilo, de falar também, antes que vira mágoa no seu coração, que aí a gente não vai falar de modo sábio, eu falar antecipado. Querido, hoje o dia foi tenso. Você poderia dar banho no Davi hoje para mim, porque hoje eu não dou mais conta, não. Você poderia fazer... Olha como é diferente se o... Eu pressupus na minha cabeça que quando ele chegasse... Querida, o que você quer que eu te ajude? Não, na cabeça dele também foi. Chegou em casa, tô cansado demais, vou deitar no sofá, vou fazer isso. Não, eu poderia falar. Ele poderia... Olha como tudo seria mais fácil. Seria muito mais fácil se a gente morresse para nós, né? E pensasse conforme a palavra do Senhor. Então, essa questão da gente demandar tempo se interessando pelo outro para fazer o bem para ele. Fazer o bem não é fazer aquilo que eu quero. É fazer o que agrada o outro, né? Então, tudo isso mudaria a nossa relação. E aí, além disso, se sacrificar pelo bem do outro sem exigir reciprocidade. O amor bíblico, ele não é um coça minhas costas que eu coço as suas. Não. Não é sobre negociação pelo bem mútuo, né? Não é motivado sobre o retorno sobre esse investimento. E aí, o Paul Tripp, ele vai dizer que o verdadeiro amor é dar ao outro o que eles precisam ter, sem ter o motivo primário receber uma recompensa temporal. Não é sobre receber uma recompensa temporal. E essa verdade me ajuda muito no meu dia a dia, de pensar, o Senhor vê. Eu estou cansado, o Senhor está vendo. Ele não me retribuiu, ele não me tratou. O Senhor está vendo como você está agindo. O Senhor vê. Queridos, os olhos do Senhor estão sobre as nossas casas. E ele está vendo a motivação do Senhor. Eu vou decidir amar esse homem, para a glória de Deus. Está difícil, mas Deus vai me dar força. E o Senhor está vendo. O Senhor está vendo sua obediência. Por meio de Cristo, o Senhor nos vê. E isso deveria ser um consolo para nós. Que muitas vezes, de fato, não receberemos igual ou como queremos. Mas não é sobre isso o amor. É sobre glória de Deus. E aí, o finalzinho ali diz, ou que a pessoa seja merecedora dele, que é o que nós já conversamos também. Então, como Cristo. E aí, Paul Tripp vai dizer outra frase que diz, o verdadeiro amor não precisa ser correspondido para continuar a amar. O verdadeiro amor não precisa ser correspondido para continuar a amar. E a minha pergunta para você é, como que você reage quando o seu cônjuge peca contra você? Com ira, com mágoa ou em amor? Como que a gente reage? E aí, muitas vezes, as pessoas não serão, o nosso cônjuge não será merecedor desse amor, mas eu devo reagir aí com amor. Como é que eu consigo isso? Olhando para a cruz. Essa semana eu vivi algo bem
constrangedor por parte do meu marido, porque nesse dia que o Davi acordou 5 horas, o cansaço é tão grande, a cabeça fica até oca, né, daquele cansaço, feriado e tudo. E aí eu fiquei uma esposa rabugenta naquele dia. Não tratei ele de forma amorosa, né? No começo da manhã ele veio e deu na mesma moeda. Assim, não teve gritaria, xícara, não. Mas só aquele do dia a dia, o tijolinho ali não está sendo construído direito. Eu não falo de forma sábia, ele também não fala. E aí vai aquela indiferença. Chegou o horário do almoço, nem eu me aguentava mais. De tanto dentro de mim, chatice daquele dia, de cansaço. Mas o problema não era o cansaço, o problema era meu coração, né? E aí ele veio para mim, a gente tinha ido numa festa de criança no dia anterior. Tinha um brigadeiro amargo na geladeira. Ele ama chocolate, para quem conhece doce, né? O que, que ele poderia pensar? Hoje ela tá enjoada. Vou comer esse negócio aqui quietinho, né? Aí ele me constrangeu. Ele foi lá onde eu tava, eu, esposa rabugenta que tava, tem mais um. Você quer? Só essa frase. Quebrou minhas pernas. Não tava merecendo e ele me tratou com um amor que eu não merecia. O que, que é isso? Graça. E com aquilo mudou. Só aquela frase dele mudou o meu proceder durante aquele dia. Ele me constrangeu. E é isso que a cruz também nos faz. Então, a gente pode olhar a definição dessa e pensar, Ana, não dou conta, não. Esse negócio é muito difícil, muito difícil. Mas aí é baseado no quê? Qual o poder que eu tenho para amar desse jeito? Espírito Santo. Olhem esse texto aí de Romanos 5:5, e a esperança não traz confusão, porquanto o amor de Deus está derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Queridos, não está na força do nosso braço amar desse jeito. Está na força e no poder que há no Espírito Santo. Olhem esse texto de 2 Pedro que ele vai dizer, pelo poder de Deus nos foram concedidas todas as coisas que conduzem à vida e à piedade pelo pleno conhecimento daquele que nos chamou para a sua glória e virtude. Ou seja, foram-nos concedidas todas, não são alguma, todas as coisas que nos conduzem à vida e à piedade. Quer ser um marido piedoso? Quer ser uma esposa piedosa? Quero. Como? Por meio do pleno conhecimento. Conhecer a Deus. Se achegar para aquele que jorra amor. Então, o Espírito Santo, ele nos concede essa graça. E aí você pode falar assim, Ana, você não entende como que é lá em casa. Impossível amar aquele esposo. Impossível amar aquela esposa. E aí a gente lembra de outro texto de Paulo, em 2 Coríntios 12:9, quando ele fala para Deus tirar o espinho da carne, e aí Deus não tira, por soberania. E aí ele fala assim, o meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza. Quando você é fraco, então é que você é forte. Então, querido, se está difícil na sua casa e você está fraco e não está dando conta, você vai continuar frustrado se você estiver dependendo da força do seu braço. Mas se você correr para a cruz, vou orar mais, vou ler mais Bíblia, vou começar a me encontrar com alguma mulher da igreja para a gente se relembrar o Evangelho, porque a gente já sabe disso, mas nossa dificuldade é aplicar muitas vezes essas verdades, eu vou me encher. E agora o meu maior desejo vai ser agradar a Deus, amando esse homem, amando essa mulher. Então nós temos o poder para amar por meio do Espírito Santo e por meio da palavra de Deus também. Então, outra frasezinha que eu li que diz, lembre-se, às vezes você terá que ir contra os seus sentimentos, contra o seu próprio coração. Porque como diz Jeremias, o nosso coração é enganoso e desesperadamente corrupto. Beleza, mas como que eu amo no dia a dia? Tem inúmeras formas. Você precisa conhecer o seu cônjuge para saber a melhor forma de amá-lo. O que, que ele sente ali, o maior amor, o maior cuidado, né? Então, eu até fiz um exercício lá em casa e eu descobri coisas que eu não sabia que ele se sente amado. Ah, levar, quando ele está lá trabalhando de home office, levar um copo de água gelada. Mas tá fácil, mas esse homem, agora eu vou levar copo de... Mas a gente não se interessa, a gente só quer... Ele tem que me amar, ele tem que falar, mudar a ótica como a gente enxerga o nosso casamento. E aí, coloquei alguns pontos. Em primeiro lugar, buscar agradar o outro, renunciando à sua exigência de uma vida confortável e previsível. Para isso, eu preciso conhecer o outro. Comecei a conversar com uma menina aqui da igreja, e aí ela me contando que ela tem uma rinite alérgica muito forte.
E aí, marido entra no carro, ar-condicionado, ó, geladão, né? Ela diz que começa a espirrar e começa a sentir muito... E ela diz que odeia aquilo. E eu fiquei pensando, não seria uma forma desse marido, querida, você gosta da temperatura que tá o ar-condicionado? Aí ela também fala, né? Não, antes de ficar de bico, disso, de ficar amargura lá no coração, não, não gosto dessa temperatura. Será que você poderia baixar ou aumentar, sei lá? E aí o marido pensaria, não nele, porque ele é muito calorento. Ou seja, ele entra no carro e ele só pensa nele. Então liga o ar-condicionado, muito frio. Então, você está vendo que é no dia a dia. Não é só levando para jantar que você demonstra amor. É no dia a dia, é na temperatura de um ar-condicionado, né? É uma outra esposa. Marido chega em casa muito cansado, trabalha o dia inteiro. Gente, eu só lido com mulher, né? Eu tenho que escutar mais os homens. Porque... Tô só aqui falando as histórias dela, né? Mas aí o homem chega em casa, tira toda a roupa já na entrada ali da casa. E a bichinha limpou a casa, arrumou, e o homem vai acumulando, né? Cada dia da semana ele coloca uma camisa lá na porta e vai. Ela diz que aquilo mata ela. E ela poderia também, de um lado, falar pra ele, ô, oh, querido, eu arrumei a casa, você tá... E ele também poderia pensar, gente, ela deixou a casa... Pensa, se cada um parasse de olhar a si em como agradar o outro. Ou... Tantas maneiras que a gente pode ter água gelada, de entender como que meu marido, meu cônjuge, essa pessoa gosta de ser amada e eu vou servir essa pessoa. Por que, Ana, tudo isso? Pensa em Jesus. Ele deu a própria vida. Não foi só um copo de água gelada. Foi a própria vida. E o nosso alvo é exatamente esse, a glória de Deus. Outro ponto que eu pensei, encobrir, eu coloquei aí, conflitos desnecessários. Fico pensando, se a gente for entrar em conflito por tudo, nossa casa vai virar um inferno. E aí eu gosto muito dos textos de 1 Pedro 4,8, Provérbios 10, 12, que ele vai falar sobre o amor encobrir transgressão, multidão de pecado. Então, há coisas que a gente pode encobrir. Eu vou ficar brigando todo dia pela camisa, por exemplo, na... Não poderia, ou poderia falar, não poderia. Então, essa questão do encobrir, há coisas que a gente pode, mas sempre sondar. Não conseguir encobrir essa falha, esse pecado, eu preciso sentar e conversar. Porque senão vira raiz de amargura no meu coração. E aí, caos. Eu preciso perdoar dentro do meu coração antes de virar conflito. Se não conseguir isso, eu preciso sentar e, de fato, conversar. Porque o nosso alvo é agradar a Deus. E eu acho que o que ajuda nesse ponto é lembrar, eu estou casada... com o homem, se ele é salvo, se ela é salva, em obras. Ele ainda está entre o já foi salvo, mas ainda não foi glorificado. Ele ainda luta contra o pecado, se ele é salvo. Ou seja, às vezes a gente cobra do outro uma perfeição que a gente só encontra em Cristo. Não serei perfeita e o outro também não será perfeito. E se você não é casado com um cônjuge crente, a situação fica totalmente diferente. Porque você não está falando com a pessoa que está em obras, que entendeu o evangelho, que essa raiz do coração foi mudada biblicamente, ela está morta nos seus delitos e pecados. Você está esperando de um morto espiritualmente, boas obras, ações, que não vão sair de um coração que se ama. Ele vive para os seus prazeres. Então, de quem que a gente espera ações diferentes? Do vivo. Você espera de um morto lá, quando você está lá no sepultamento, levantar, beijar? Não! Você não espera de um morto. Você espera do vivo. O crente ali que tem que ter um procedimento diferente. Como, Ana? Pela graça. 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 Não é nos nossos próprios méritos. Então, esse pensamento sobre ele ainda está em obras. E também o processo de mudança é lento. Porque a gente quer falar uma vez... Ou veio conversar com os pastores, uma vez, pronto, agora melhorou, agora não vai ter... Não, gente, é um processo reabituar, mudar os hábitos, agradar, é um processo. O outro tem que ter paciência comigo e eu também com o próximo. E aí, outro ponto, buscar encorajar, elogiar, né, e confrontar em amor. Não quero dizer que eu não vou falar a verdade, mas o modo como eu falo a verdade... Né? Eu preciso pastorear o lar. E aí, gosto daquele texto que ele vai dizer, não saia da vossa boca
nenhuma palavra torpe, e sim unicamente a que for boa para edificação e transmita graça aos que ouvem. Ou seja, a minha boca, eu não devo usar a minha liderança dentro desse casamento de forma autoritária. Não sou eu que mando aqui, pronto, acabou. Não, é sobre uma liderança de servo, de amor, como Cristo. Totalmente diferente. E aí também a questão da mulher, e fala, e critica, a goteira de provérbios, né? É uma tendência da mulher também, eu acho minha, não sei sua, mas eu acho que é. E aí, essa crítica, eu não posso falar uma coisa de forma muito mais encorajadora do que só ficar, ah, é isso, é isso. De Deus, gente, não dá. Então a minha boca deve ser para transmitir graça. O meu alvo não é que ele faça a minha vontade, o meu alvo é fazer com que esse homem, essa mulher, glorifique mais a Deus, não é sobre as minhas vontades e os meus custos, né? E aí a gente continua sobre isso, no próximo ponto, viver os papéis estabelecidos por Deus, também é uma forma da gente amar. Esposas, vamos olhar aí os papéis nas escrituras, já foi falado aqui sobre os papéis, né? O amar, a submissão, estando debaixo daquela liderança ali de forma amorosa. Maridos, a liderança que eu tenho deve ser uma liderança amorosa. Então Deus já deixou aqui o manual para ter um casamento excelente. O negócio é que a gente quer criar o nosso próprio manual. E aí, tantos divórcios. Não é sobre a minha glória, é sobre a glória de Deus. E aí isso muda tudo, né? Então, gente, o que Deus quer que eu viva nesse negócio? Aqui. Como que eu vivo para tudo isso? Espírito Santo. Você enche da palavra. Não tem os 5 passos para o casamento perfeito. É o arroz e feijão. Bíblia e oração, se a gente quiser crescer. E em último ponto, eu coloquei aí, pedir ajuda dentro do corpo de Cristo. A gente está tendo aqui várias aulas de diversos assuntos e terá ao longo do semestre. Se você olha para o espelho, que é a Bíblia, e o texto que tem lá em casa está totalmente diferente disso, ou a gente está tendo dificuldade nisso, por que que você não senta com um irmão mais maduro? Para vocês, ou com os pastores, presbíteros, tem pessoas aqui dentro do corpo de Cristo que pode nos ajudar a ir reabituando, mudando os hábitos do nosso coração, deixando da gente poder, né, viver para agradar a nós, para agradar a Deus. Então peça ajuda. É sinônimo de humildade a gente pedir ajuda, porque a gente só pede ajuda na hora que está caindo do precipício, né? A gente poderia pedir ajuda bem antes. Então, tudo isso nos ajudaria. E Provérbios 11, 14 diz, não havendo sábia direção, toda a nação é arruinada. O que a pode restaurar é o conselho de muitos sábios. O que pode restaurar o casamento é a palavra. Amém. E às vezes a gente precisa de um outro irmão de fora para nos ajudar a enxergar isso tudo, né? Me lembrei do livro do Mahaney, e Humildade, que ele conta que um homem estava indo para uma reunião, todo no terno, relógio Rolex e tal, chique, né? E se achando. Só que antes da reunião, ele parou para beber um cappuccino com chantilly em cima. E ele tinha um bigode, e um pouquinho desse chantilly ficou ali preso no bigode dele. E ele vai para essa reunião se achando, ô cara, né? Só que todos que olhavam de fora tinham um chantilly no bigode. Estava horroroso. Um cara daquele tamanho com um chantilly no bigode. E aí é isso. Às vezes a gente não vê. Calix falou aqui sobre a questão do joelho semana passada, né? Que a gente está manco, não era para ser daquele jeito. Às vezes quem está de fora nos ajudando com o auxílio do manual pode nos ajudar bastante a viver esse casamento para a glória de Deus. Mas eu queria terminar essa aula com um desenho, com esse daqui. Falando o quê? Eu preciso corrigir minha vida com Deus, que foi o que o pastor falou hoje de manhã, minha vida com o próprio Deus, o meu casamento com Deus em primeiro lugar, para então eu fazer essa correção nesse casamento na horizontal. O meu maior problema não é que eu não ame o meu cônjuge o bastante. O meu maior problema é porque eu não amo a Deus sobre todas as coisas, de todo o meu coração e de todo o meu entendimento, senão eu estaria aqui lutando diariamente para viver a palavra de Deus. É esse o maior problema dos nossos casamentos, não amar a glória de Deus o suficiente. É por isso que eu não consigo amar o meu próximo. E aí gosto desse triângulo porque ele faz exatamente isso, né? Quanto mais os cônjuges estão ali separados de Deus, longe de Deus, mais longe do próprio Deus.
Quando ambos decidem, eu vou amar esse Deus, eu vou ler Bíblia, eu vou orar, eu vou isso, para me aproximar, eu quero conhecer. E não é para ter um casamento bom, para eu me fazer feliz, é para a glória de Deus. E aí tudo muda, olha lá, estão juntinhos de Deus e estão mais próximos, mais próximos. E é esse o grande segredo, é de fato amar a Deus, para então amar o meu cônjuge. Amém. E aí queria deixar só essa indicação dos três livros que eu usei como base para essa aula, que é esse do Paul Tripp, O Que Você Esperava, gostei demais, o da esposa, excelente, e o Marido Perseguindo a Excelência também, maravilhoso. Então, que o Senhor nos dê graça de viver tudo isso. Vou orar. Querido Deus, te louvamos porque o Senhor nos amou, mesmo diante das nossas imperfeições, o Senhor enviou o que o Senhor tinha de mais precioso, Cristo Jesus. E obrigada porque não vem de nós, é dom de Deus, não de obras, para que nós não nos gloriemos, Pai. Mas Deus, que esse amor que nós fomos constrangidos pela cruz, nos leve a viver de um modo diferente, Pai. Até o Senhor nos dá fôlego de vida, Pai. Nos ajuda de fato a viver dentro das nossas casas, na vida ordinária, de modo extraordinário, com um Deus extraordinário, Senhor. Muda as inclinações do nosso coração, faz os maridos homens que refletem Jesus dentro das suas casas, e faz de nós mulheres, Pai, mulheres amáveis, doces, que também refletem Jesus, e que os nossos lares possam ser grandes refletores, pela Amém. Graça de Deus, da Tua glória para esse mundo, Pai. Te louvamos e te agradecemos e nos ajude a viver tudo isso, Pai, em nome de Cristo. Amém. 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 Amém.